Vamos lá, guys. Vou explicar aqui pra vocês como foi a minha vontade de fazer isso aqui. Eu tenho uma Labirinto Vivo que eu ganhei semana passada no CSGONET. Só que ela tem um detalhezinho na mão direita que me deixa assim, tá ligado? Porque, pô, eu quero o kit perfeito. Tá vendo? Esse detalhezinho aqui, ó. Bem próximo à Butterfly. É um detalhe super simples. Esse é o detalhe que me incomoda. Com arma, não vê. Agora, quando puxa a Butterfly, pô, a gente tá com uma Butterfly foda. Só que pra isso, guys, pra gente conseguir pegar uma luva dessa Minimal Wear, a gente tem que pensar em algumas coisas. É fácil de se achar essa luva? Eu respondo pra você que não. Não é fácil. É, ela é uma luva que entre os lojistas BR nenhum tem. Ela é uma luva, Minimal Wear no caso, né? Que nos sites mais famosos de troca de skins não tem. Ah, Saulo, como você faria se fosse uma luva mais fácil? Eu venderia essas skins ou no Market CSGO ou na Dash. Eu tentaria vender essas três skins, essas duas luvas minhas que já daria o valor, essa Pandora e essa Labirinto Vivo. E pegaria essa daqui comprando posteriormente. O problema maior, onde eu vou comprar essa buçanha dessa luva? Não tem onde comprar. O buff foi de F. Então, é um puta de um problemão. E nesse mês de setembro estou fazendo história. O maior sorteio de skins já realizado por um youtuber no mundo. Terão 140 mil reais em skins fade para vários vencedores diferentes. Entre elas, Alp fade, Butterfly, Karambit 99% fade, M9 baioneta, Talon, Nomad e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Eu achei aqui, o cara tá vendendo por 75k. Esse outro cara aqui tá vendendo por 55k. E aí eu achei esse cara aqui, ó, que tá vendendo por 48k. Aí eu fui olhar no buff e percebi que a dele é a que tá com o preço mais próximo do preço buff. E eu adicionei ele na Steam. Vi que ele tem o cachorro 337 como amigo, então já passa uma credibilidade maior. Mas esse inventário aqui já passa uma puta de uma credibilidade também. Só que como a gente não tá fazendo uma negociação que envolve dinheiro e sim só skins, é meio que foda-se esse ponto da credibilidade. O bagulho ali é skin por skin, dane-se. Aí eu vim aqui no buff e fui ver essa Red Maze. A minha é 21 mil. A dele é 48 mil. Então, no buff, tá 48 mil essa luva. Aqui, ele tava vendendo por 47. Então, eu já... Opa, esse cara aqui talvez dê jogo. Aí, eu mandei uma proposta pra ele e eu pedi pra um amigo meu lá da Indonésia mandar uma mensagem pra ele no X, no Twitter. Porque aqui no Brasil não pode. Ele respondeu, pá. Eu mandei primeiramente uma proposta pra ele da Labirinto Vivo junto com a Pandora, que tava dando um overpay de... Acho que era 3 mil reais. E aí ele falou que se a gente adicionar essa baioneta Lore aqui, dá jogo. Só que tem um problema, essa baioneta Lore é do sorteio mensal de outubro. Só que é uma baioneta Lore que dá pra gente buscar posteriormente. E aí eu vou ficar sem uma Pandora. Eu preciso da Pandora no meu inventário. Eu não vivo sem uma Pandora no meu inventário, entendeu? Mas eu busco a Pandora. Então, velho, eu vou meter trade aqui nessa luta. Troca... aceita. Agora vamos ver essa luvinha lá dentro del juego. E eu vou buscar uma Pandorinha aqui no CSGONET. Tem que ter, né, velho? Era isso que eu queria. Meta atingida com o maior sucesso do planeta Terra. Tá lá. Não tem mais detalhe, my friend. Não tem mais detalhe. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net. O Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento. Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. E eu preciso buscar agora no CSGONET uma Pandora e uma baioneta Lore pro vocês, né? Eu utilizei a faca de vocês pra concretizar a trade, velho. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito, tá? Ele tá com 14k doll, irmão. Na moral mesmo, é impossível não ganhar essa porra. 200 dólares nessa luvinha Pandora e... Filha da... Ai, se paga de primeira.
Vendeu a Gangnir, Saulo? Vendi, pô. Vendi. Tava dando a opção de troca de uma pra uma HAL, pô. Não, quero. Mas nós vamos buscar com esse saldo aqui, nós vamos buscar essa Pandora, nós vamos buscar um monte de. Sendo R$1.000 cada tentativa, Saulão. Irmão, aqui eu só quero que pague. Eu tô com medo de não pagar. Agora nada. Paga, pelo amor de Deus. Eu vou me cagar, velho. Paga! Saulo, você só ganha porque sua conta é bufada. Cadê a conta bufada? Enquanto isso, um inscrito hoje... Olha o que, que o inscrito fez. Profitezinho só com bônus. Não era nem esse aqui que eu ia mostrar. Olha aí, ó. 5 dólares virou 218 com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tentativas. Nós tá aqui há 20, 30 tentativas e não pagou ainda. Profit de hoje não gastando nada. Peguei duas skins com a moeda do evento e fazendo aprimoramento. Ele resgatou com as moedas do evento duas skins aqui que somando o preço dá 5 dólares, mais ou menos. Jogou pra uma aquamarina e ganhou. Depois jogou pra uma faca e ganhou. De graça, com as moedinhas do evento, ele ganhou uma faca de 200 dólares. De graça. E eu aqui. Depois eu que sou o bufado, né? Vocês não são! Eu que sou! Não, eu vou ter que ir na Invisible, mano. Aqui ou vai ou racha. Não é o momento de voltar nela, não. Vem tá red nela. 50 red. Pagou a AK. Ok, vamos ter... God! Tá, voltamos bem. Mano, que pada aqui nela. Ai, nossa, mas se eu fosse lá na Alp, era em duas tentativas pegava ela. Na luva, quer dizer. 30 esquipadinhas já eu tenho, ó. 10. 20. 20. Ah. Tá. Eita. 20. Voltamos 100% pro jogo. Voltamos 100% pro jogo. E eu vou botar 3.60. Eu vou botar 3.60 aqui, ó. Ah, mano, eu vou dar-lhe um tiro de 30% nessa porra. Voltamos. A banca inteira de 7 mil foi pra 14. A Invisible fez a good.
Paulo, bota 0,5% e bota pra torar no modo rápido. 0,5% bota pra torar no modo rápido. Quê? Tu sabe muito! Alá! Ok, ok, gastamos 559 duas vezes, dá exatamente o preço da faca, então... Ó, e a baioneta de vocês veio mais good, hein? Aquela que eu passei pro cara era veterana de guerra Stat Trek, essa daqui tá mais legal. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ah, tá legal, tá legal. Vou reclamar, vou nada, pô. Paga, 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 paga. Paga aí, vai. Paga. De maluco, vai. Ah! Aquela Pandora ali vai ter uma hora que vai estar disponível pra não pegar, tá ligado? Só que eu queria pegar agora! Aí aqui tem essa daqui de 6704. Legal. Mas tem que pagar, né? É melhor parar, velho. Agora nós já tá no hippie pra cacete, né? Pô, tá vendo, velho? Eu tô errando os timing. Veio duas de 700 e poucos dólares. Duas. Mano, e se a gente abrir a Invisible tentando ganhar? Será que é uma boa ideia? A gente abre a Invisible tentando ganhar o item de mais de 6.700 dólares. Ou seja, a gente vai abrir a Invisible até vir o item de mais de 6.700 dólares. E aí, na hora que a gente ganhar o item de mais que isso, vai dar a opção de troca da Pandora. No preço correto. O que seria? Seria a Alp Gangnir ou a Kawaii de Lotus? E mesmo assim, eu não sei se dá a opção de troca pra... Vamos descobrir. Ah, não tem nenhuma opção de trocas da Wild Lot, tem que ficar esperando mesmo? Peraí, tem uma outra Pandora aqui, não tem? 5K e 200? Essa daqui é good também. Cadê a sua Pandora? Eu usei na trade, pô. Eu preciso de outra Pandora. Quer acabar com as Pandora do site? Não, não é que eu quero acabar com as Pandora do site. Eu quero pegar uma Pandora pra mim. Inclusive, tá dando opção de troca pra Red Mesa. Vendi a Wild Lotus, né, Saulo? Não. Pô, que vendi a Wild Lotus, tá doido? Calmou. Essa Pandora vai estar disponível. Essa vai. E ela vai pagar, irmão. Aqui eu tô bem na good. Vá se fuder! Porra, na moral mesmo, o que esses vendedores tá fazendo? Tá tudo offline? O que que acontece? Quando o vendedor anuncia a skin dele, lá no Market CSGO, ele consegue ativar o botão de offline, que daí se vender, ele fala que ele não tá disponível. Os vendedores tá tudo offline, velho. Tá de sacanagem? Ah, agora deixa isso aqui, velho. Chegou a Pandora, chegou a Pandora, chegou a Pandora. Ai, mas não vai ser a 0,24. Mas foda-se. Tinha vindo a 0,24 aqui, o vagabundo cancelou. Olha lá, tá na conta, tá na conta. De novo. Vai vir 0,37, igual a minha, tá legal. 0,37.
Tá lá, é. tá legal. Tá bom, é finada, né? Não, é finada, pô. Tá lindo. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus aqui, forramos. Tamo junto. Um beijo, deixa o like. Fui. Tamo junto.